A sua empresa precisa gerar duas entregas para o seu cliente. Ela precisa gerar valor, e ela, que é o que você entrega, pode ser em forma de tratamento de estética, pode ser em forma de um apartamento para a pessoa morar, pode ser em forma de instalação de um ventilador de teto. Ela vai gerar um valor. Só que ela também tem que gerar uma outra coisa, que é felicidade. É isso aí, felicidade. Teve vamos entender isso aqui. Quando eu tive uma agência, né? Lá atrás eu tive uma agência. E daí eu fui contratado. Isso deve ter sido em 2012, 2000 e, não, antes, imagina, 2007, provavelmente 2007, 2006, 2007. Eu não sei se você lembra que tinha aquela febre do leilão de um centavo. O que era o leilão de um centavo? Você comprava lances a um real e daí você tinha, eu comprei 20 lances e eu entrava num leilão. E aquele leilão, cada lance que as pessoas davam aumentava o preço em um centavo. Então era leilão de um centavo. Porém, quando eu dava um lance, na verdade eu tinha gastado um real naquele lance. Não era um lance gratuito como era um leilão de carros, que você levanta a plaquinha, você não gasta nada. Você só quem ganha o leilão é que de fato vai desembolsar o dinheiro e comprar o carro por aquele preço do leilão, pelo último lance. Então isso era o leilão de um centavo. Daí eu fui procurado por um rapaz que estava montando um negócio que era um leilão de um centavo. E ele me explicou o modelo. E eu fiquei pensando, falei, cara, eu acho que você não devia montar esse negócio. Ele falou, por quê? Tanto que o leilão de um centavo acabou, né? Por que ele não deveria montar? Né? Porque, pensa o seguinte, imagina que 100 pessoas estejam no leilão. Cada uma delas, digamos que tenha gastado 10 reais para cada uma comprar 10 lances que a pessoa dava. Tudo online, né? Gastou 10 reais cada uma, então 100 pessoas gastaram 10 reais. Então, 1.000 reais. Então tem 1.000 lances ali. E aí as pessoas vão dando lance, aí o lance de um acaba, e uma delas dá o último lance. Então aquela pessoa ganha. Só que uma pessoa ganhou, ou seja, comprou um produto por um preço muito menor, centavos, talvez reais. Tinha iPhone que era vendido por R$ 2,59, entendeu? Mas, obviamente, que multiplica isso daí por de um centavo para mil. De um centavo, 10 centavos, de por 100, né? Multiplica por 100. Então, qual é o lance aí? O lance é o seguinte. 99 pessoas gastaram o dinheiro delas e não ganharam nada. 99 pessoas infelizes e uma pessoa feliz. O que significa isso? Que para cada produto que tinha lá 100 pessoas, por exemplo, iam ter 99 pessoas infelizes porque gastaram dinheiro delas, mas não levaram. Obviamente que essas pessoas não vão ficar infelizes e caladas. Elas começam a falar, é fraude, tem robô que fica dando lance, eu nunca ganho esse negócio, já gastei mais de R$ 200 aqui, nunca ganhei nada, isso é fraude. E aí o negócio, o leilão de um centavo, foi pro vinagre. O teu negócio tem que gerar felicidade no teu consumidor ou no seu cliente, o consumidor que vira cliente. Ele tem que gerar felicidade, porque quando ele gera felicidade, as pessoas passam a falar bem dele. E uma vez que você tem seus clientes falando bem do seu negócio, outras pessoas escutam falar bem do negócio e a partir daí elas passam a comprar do negócio porque gera uma aura positiva em torno da sua marca. Então o seu negócio sempre tem que entregar duas coisas. O valor que você gera para a pessoa, o apartamento, o ventilador, etc. E também felicidade. A pessoa tem que ficar feliz por fazer negócio com você. Desde a venda, todo o processo, a entrega, o pós-venda, o suporte, tem que gerar felicidade. Que a gente fala de satisfação do consumidor. É isso daí. Mas agora você entendeu o motivo. Porque um negócio que gera felicidade faz com que as pessoas falem bem da sua marca e quanto mais clientes você tiver, mais gente vai saber, a partir dos seus clientes, sobre a sua empresa.
E aí sim, você vai ter uma empresa que vai expandir cada vez mais, ao invés de implodir por insatisfação do seu cliente. O seu negócio gera felicidade? Pensa nisso. Até a próxima aula.